De quem é esse jegue? De quem é esse jegue? De quem é esse jegue? Ei, ei, vamp, loura, meu mar, não é jegue, não! É o quê, Tuí? É jumento! Somos os Passas! Descendo com jumento na mão, vou lutar, passei para o vermelho e dei de frente com uma mula. Saia voando, parecia um foguete, só não estourei meu corpo, pois tava de capacete. Já levantei o dono da mula, gritando, povo em volta, tudo olhando e ninguém pra me socorrer. Fugi mancando, a multidão se amontoando em coro, todo gritando, pois eu nunca vou morrer. E hoje tô arrependido de ter feito imigração. Volto pra casa fedido com um monte de apelido. O mais bonito é cabeção. Cabeça de caixa d'água, boneco de Olinda. Ai, cabeça de nós todo. Eu tô aqui. Oh. Ei, negão, será que a gente vai ter dinheiro suficiente pra pagar essa farra toda, hein? Vamos, né, mano? É óbvio. Nós fizemos um negócio todinho, um casamento muito bem feito, isso é muito bem recompensado, né? E o pai dela tem é que agradecer a gente por a gente não ter deixado a filha dele casar com aquele filho de rapariga. Vem cá, não é não hoje. O Romeu ia chegar com a outra metade do dinheiro, não tá grande, hein? Ele tá na lua de mel, rapaz. Deixa o cara se divertir. Já já ele chega com esse dinheiro. Eu vou comprar uma fazenda. É outra história. Aí, chegou. Você tá doido? É só isso aí que você vai botar pra mim? Meu amigo, Fernando, não é seu? Isso, pode botar. Quem tá pagando é nós mesmos. E é só ele que vai beber? Bora, não, você tem três pessoas aqui, meu senhor, pelo amor de Deus. Ei, aí. Bote sem pena. Bote muito. É. Derrame no copo. Bote aqui também, que eu não gosto de ficar pedindo duas vezes, não. Bote aqui. Bote aqui também. Bote. Tá achando com cara de pobre, tá abestado. Bote. A gente bote, tem dinheiro, que pô. Essa cara. Bote. Ei, existe vida barata. Mas não presta, não. Porque nós é... Os Passa! Eita! Eita! Thank you. Trouxeram foi uma bula de remédio. O daqui parece que tá de cabeça pra baixo. Então, meu filho, aceita uma sugestão do chefe? Pode descer, mestre. Merci beaucoup. Meta no seu. Isso, no seu. Prestado. Comida, comida. Aí, chegou, chegou. Tempo de dar um nó na fila. Rapaz, o que diabo é isso aqui? Rapaz, pra mim é lesma. Oh, e é de comer isso aqui? É? Rapaz, se for de comer, não é com dente, não. Não, rapaz, agora que eu tô me percebendo, você quer engar o caranguejo. Você só quebra na base da paulada. Ah. É, tá aqui, ó. Amigo, escargot. Oh. Sim, eu vou dizer, pela cor verde, é de pombo. Eu me lembro. Excuse-moi. Olha. Olha aí, olha aí, olha. Ixi, a mulher tá comendo ali só na finesse, olha. Pega isso aqui, ó, pega o negócio, muito não fácil. Ensine, meu amigo. Pega o negocinho, vai. Enfia no escargot e coma. Botou... Ai, ricãozão! Ai, ricão! Ai, que dá o ricão?
Sem sal, eu não como. É isso, rapaz. Vixe, o bicho tá saindo. Tá vivo, é? Tá vivo! Autoriza o árbitro, começa o espetáculo. A bola rolando agora pela metade, daqui a um segundo, passando pelo primeiro, passando pelo segundo. E trabalha pra lá, trabalha pra cá, retorna aqui, devolve. Entra no segundo, vai com a dele aqui, meu! Descargou! Tchau, cara de tapioca! Aí é fuleiragem! Vem cá, quem foi que trouxe essas pizzas, hein? Papai, pra vocês tudo de bom. Quem será que vai ser? Ketchup que eu mandei pedir. Foi já bom. Romeu! Entra, Romeu! Romeu, cadê o dinheiro, Romeu? Romeu, mil meu, comi o teu! Mil meu, comi o teu! Eu quero meus mil! Ei, Romeu, fala pra gente como foi a lua de mel lá, na cama, com a gata, com a noivinha. Não foi, não foi, não aconteceu nada. Quer dizer que você não... Eita, tu falhou. Peidou pra dentro, faltou catuaba, foi? Pai da Cíntia foi preso antes da gente ir pra lua de mel. O fera da 25 de março? Esse mesmo. O que ia pagar o nosso dinheiro? Ele mesmo, não tem mais dinheiro e a lua de mel foi cancelada. Se a lua de mel foi cancelada, o nosso dinheiro, então? Esquece, nem mais um centavo. As contas do banco foram todas bloqueadas e o dinheiro que eu tinha guardado em casa foi confiscado. Não tem dinheiro nem pra pagar o hotel? Não, isso aí é o de menos, isso é o menor dos problemas. Se isso aí é o de menos, imagine o maior dos problemas. O pai da Cíntia, pra diminuir a pena, fez uma delação premiada e aí ele dedurou aquele chefe dele, o tal do China. O China? O China? Ele já disse que vai se vingar. O matador? Agora, o pai da Cíntia vai continuar preso. A Cíntia tá fora do Brasil. Sobrou pra quem? Pra quem? Pra quem? Pra mim, seus idiotas. Ai, graças a Deus. Graças a Deus não, porque o China vai sair da prisão a qualquer momento e vai vir atrás de mim e de vocês. Não. Maria. E por que tu não fugiu com a Cíntia, nojento? Porque só dava pra fugir um, Piloura. Fugir é caro, sabia? Eu pensei que tu vinha trazer dinheiro pra gente, tu vinha pedir dinheiro, pô. Não vim aqui pedir dinheiro pra vocês. Ainda bem, né? Porque nós não temos mesmo. Nós não temos noção nem de quanto é que é a gonda desse hotel, cara. Tá que pariu, doido! É a polícia, doido! Eu não quero ser preso, não! Calma, calma! Calma que eu vou resolver, calma! Agora a gente já tá sabendo o que é. Eu conheço esses envelopezinhos de hotel. Vocês têm que sair do hotel agora! Pelo que ocorreu no restaurante, na piscina, incomodando os nossos hóspedes. Pô, essa é pra ir embora, daí vamos agora. Peraí, eu tenho um plano, mas eu preciso muito da ajuda de vocês. Então fala, porque a gente é passa. Então, primeiro a gente vai... Tá que pariu, dois! Pelo amor de Deus, quem é? Enquanto é só arrumadeira, galera. Ai. Calma, calma. Você vai pro carro, deixa o carro ligado, a gente já tá descendo. Pirula, Reivan, vão se esconder no banheiro. Vai! Vai! Abraço. Tchau, até logo. Boa sorte, vai com Deus. Tudo bem? Boa tarde. Boa tarde. E aí, posso arrumar o quarto? Poxa, bebê, como o seu carrinho é enorme. Vamos entrando. Fica à vontade. Vai querer arrumação ou não? Na verdade, quem tá precisando de arrumação é esse meu coração que tá uma bagunça, né? Oi? Eu não tiro você da minha cabeça desde que eu te vi lá embaixo, sabia? Essas mãos lindas apofando as fronhas dos travesseiros. Ai, esse corpo gostoso puxando os lençóis egípcios. Se eu não me provoca. Ah, eu não posso provocar quem eu não conheço o nome, bebê. Socorro! Fale baixo. Não, socorro é meu nome mesmo. Ah. Mas quem vai precisar de ajuda agora é o senhor. Não, calma. Yeah! Vai, papá. Pera aí. Tá gostando, tá? Tá querendo, tá? Tá gostoso, tá? Tá gostando? Tá gostando. Boa tarde, obrigado. Meu Deus do céu.
Ei, mocinha. Você é nova aqui, né? Sim, e hoje é meu primeiro dia, sabia? É? Tô tão nervosa. Não, fica tranquila, esse carrinho é muito grande, eu vou te ajudar a empurrar. Não, não precisa, aqui só tem roupa suja. Não, carrinho, tem muita roupa, eu vou tirar algumas. Não, não, não precisa você tirar não, grandão. Olha só, se você quiser tirar alguma coisa, vai lá no 1008. Eu te espero em 5 minutos pra gente colocar a jiripoca pra piar. 5 minutos? 5 minutinhos, tá bom? Ai! 5 minutinhos, hein? 5 minutinhos, a gente quebra. Ah, delícia. Oi, delícia. Cadê você? Oi! Onde é que a senhora pensa que vai com esse carrinho? Carrinho? Ah, carrinho! Eu tô levando essa roupa toda pra lavanderia. Mas essa roupa aqui tá limpa. Não, aqui tá, mas dentro tá tudo podre a roupa. Fica fazendo bicho. Eu preciso inspecionar. Não, não. Desceu? É. Hã? Desceu. Essas coisas que acontecem com mulher. Sim, ai, que desagradável. Desceu. A senhora tem um absorvente? Por favor, vou pegar. Desceu. Segura-se. Vagabundo. Aqui. Vamos, Sucu. A hora agora de a gente pensar como é que o Romeu vai fugir pra fora do país. Você disse que tinha um plano. Eu tenho. A tia da Cintia tem uma colônia de férias no interior. A ideia é que eu me esconda lá por enquanto. Sim, e o dinheiro pra fugir? É época de formatura, tá chegando uma turma enorme. A gente pega o pagamento e eu vou encontrar com a Cintia. Vem cá, mas essa colônia presta? Cara, é incrível. A Cintia passou a adolescência inteira lá, não deve ter mudado muita coisa. O nome é Periquito Alegre. E o que que eles aprontaram agora? Eles fugiram. Eles saíram sem pagar conta. Ai. Calma, seu Antônio Carlos. Calma, que eu não fico no prejuízo, não. Delegada Alda? Viajando, pé na estrada, sem retorno. Eita, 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 que não chega não, rapaz. Eita, demora muito. Eu também não sei, nunca vi. Calma aí. Na viagem, paisagem. Tá com a goiaba toda dolorida já. Faz tudo rodando, direto rodando. Eu já tô de bunda doída, sabia? Ó. Que negócio é isso aí, meu Deus? É aqui. Periquito Alegre. Rapaz, isso tá mais pra casa mal assombrada. Fala, minha Nossa Senhora do Céu. Desculpada aqui, meu amigo. Calma, isso. E é isso, meu Deus. Mas nem rouba e só volta pra bosta, é? É. É aqui mesmo, Periquito Alegre. Isso aqui tá mais pra urubu deprimido, sabe? Olá! É doida! Você é doida! Desculpem. Não foi a minha intenção. Prazer, eu sou... Romeu, não é isso? Isso aí, tudo bem, dona Firmina? Nada de dona. Você é da família. Me chame de Titia Firmina. Tá bom. Bem-vindos à colônia de férias Periquito Alegre. Por favor, acompanhe. Pulou. Entre, por favor. Deus. Ai. Ah!
cafezinho pra vocês. Com licença. Dona Firmina, quer dizer, tia Firmina, como é que essa colônia aqui se sustenta, hein? Não se sustenta. Ai, para com essa isso. Essa era a ideia. Doido, para com isso, cara. O negócio aqui era pra lavar o dinheiro do pai da Cíntia. Não, obrigado, alergia. Seu sogro, Romeu. Os meninos vêm pra cá e quando vem o estado do lugar, não ficam nem mais um dia. Não, minha senhora, eu fico com a boca torta, entorta a boca. Café, só tirar, tiro pra lá. Pedem o dinheiro de volta na mesma hora e caem fora. Não, obrigado, obrigado. Muito obrigado. A gente cobre o prejuízo e o dinheiro está lavado. Um café? Então, tem dinheiro nenhum? A não ser que eles fiquem aí com o dinheiro deles. O Romeu compra uma passagem para o exterior. A gente tem que fazer isso aqui funcionar, né, Toninho? Aí, que tipo de alunos são esses que vêm pra cá, às vezes? O tipo que não pode pagar a colônia ao lado. E tem colônia do lado aqui? Claro que tem. Uma colônia com uma sede maravilhosa. Mas nós usamos algumas áreas em comum. Então amanhã nós vamos botar a mão na massa, né, dona menina? Isso aí é tranquilo pra nós, pô. Nós já fizemos um casamento, não é um acampamento. Não é que vai assustar a gente, né? Pessoal, eu fiquei assustado com aquelas cabeças lá na sala, se não ficaram, não? Não, tá tranquilo, cara. Só dá problema se o Jack sem cabeça vier buscar uma dessas cabeças aí da sala. Aí é problema, viu? Mas não é mula sem cabeça? Ei, mula sem cabeça é mansa, doidinho. Brabo mesmo é o Jack sem cabeça, não é não, Pelouro? É verdade. Tu quer ver um Jack ficar irado? Pé da vida é ele vir buscar a cabeça e não encontrar a cabeça. Aí a assombração é feia. Uma casa dessa cheia de cabeça, ele fica doido, ó. Farejando. Vocês estão me assustando, hein, gente? Ai, vocês estão me assustando! Ó, e quando o Jeg perde a cabeça, ele pega a cabeça de gente. Mas ele pega a cabeça de gente, como é que pode? Ele arranca na base do coice da cabeçada, mano. Mas como é que o Jeg sem cabeça dá cabeçada sem cabeça? É um cotoco, né, Romeu? Ele empurra com força e quebra. Não pergunte não, rapaz. Você não conhece a fama do Jeg, não? Pezinho bem pequenininho, mas em compensação... Olha o tamanho da lajota. Vocês estão inventando tudo isso pra me assustar, vocês estão conseguindo, hein? O medo mesmo tem que vir é se escutar o lombo do Jeg arrastando pelas paredes aí, porque ele tá perto. E quando ele dá aquele grito, hein? Frouxo! Bicho rei frouxo! Menino de granja, criado em granja pela mamãe e pelo papai! Para, a gente papai. É mal! É mal! Para, um lugar desse, eu não vou ficar com medo! Olha, ó. Ei, mano, cara, mano. É o Toinho com putaria, mano. É tu que tá fazendo a putaria na pularia? Lascar todo pra limpar isso aqui, viu, cara? Ah, que coisa forte, meu Deus. Nossa, que nojo. Você já viu alguma coisa assim, Toninho? Você pode juntar um puleiro de pato, um chiqueiro, a rede do rei Van, que não tem essa podridão toda aqui dentro, sabia? Ai. Que céu, tá podre. Ai, meu Deus. Nossa, coroa de acho de negócio. Eu nunca ri
tanta sujeira na minha vida, essa podridão. Vai ajudar tua tia, vai. Que aquilo ali, do jeito que deixa essa cozinha, tu imagina o resto da casa. Você não quer mesmo? Não, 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 vai, vai, vai lá ajudar tua tia. Que é isso aí, mano? O que eu te acho? É como um submarino, mancho. E tá boiando, mano. O negócio pode. Capaz de dar um tétano na mão da gente. Até o pinico eu vou ter que lavar. Aquela ré mijar aqui dentro. Olha o tamanho desse negócio, macho. É doido, mas isso não é normal. Isso aqui não é de gente, não. O tamanho desse jumento. Olha o tamanho. Doido, parece uma tromba do elefante, mano. Meu amigo, isso aqui tem que respeitar, viu? Respeite tolete, viu, não, meu amigo? Tem que bater continência. Não, isso aqui não é de um ser humano. Isso aqui é feito em laboratório, cara. Um bicho desse aí era pra estar numa exposição parece, em Paris. Só pra gente bater tatu. Retrato com ele, meu parece amigo. Parece um tatu. É um cururu, meu amigo. É pra lavar, vamos lavar. Eu tô rindo água, E ele tá enganchado, viu? É chamada trepeça, né? Tentaram passar e não conseguiu. O bicho não, ele tentou fazer a volta e ele ficou entalado na culpa. É só escândalo. É um jumento. Vamos bora liberar ele, bora? Bora, vai. Vai-se embora, animal. Acho que eu exagerei um pouco, mas tudo bem. Vai ficar limpo, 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 que nem bumbum de bebê. Ai, meu pai do céu, os copos que eu tinha lavado, meu Deus. É fantástico. Muito zagalo com a água aqui, viu? O negócio tá puto. Ei, Ivan, cara, mano. Que é, piloura, cara? Será que é bom a gente usar isso aí mesmo? Eu tô preocupado, mano. Ô, meu amigo, essas cracas veaduras aqui só saem no fogo, mano. E essa catinga, mano? Esse cheiro, mano? Que tem o cheiro, mano? É gás, né, mano? É gás, mano. Eu conheço que é gás. Você que é gás, Ivan, é gás, né, mano? Não, é gás. Vai perturbar, rapaz. Perturba demais, cara. Aqui só tem gás de bunda. Dá nada não, isso aqui. E se sair explodir, cara? Bora, mano. Sente isso aí. Os três e... Vamos! Três e... Eu disse pra ti que esse negócio de maçarico não tava certo. Eu não ia saber, não. Do céu. Que barulho foi esse? Como é que ficou o banheiro? Um estouro. E a cozinha? Ficou um copo sujo. E cadê o Romeu? O Romeu está fascinando o dormitório masculino. Romeu? Vai, meu Deus do céu! Vai, meu Deus do céu! Me ajuda! Socorro! Ai! Ai! Esse monstro tá tentando me atacar! Oh, meu Deus, isso aqui é monstro? Besteira! Aqui é dois palitos! Então vai! Na cabeça dela! Deixa de ser frouxo! Vocês são tudo bundão? Tá vendo que isso aí te não mata nem na bolada, nem na pisada! É na pisada! É doido. Meninos, se vocês quiserem, vocês podem pular no meu corpinho. Não! Barata! Idiota! Estúpido! Aí, ó. Idiota! Ai, gente! Ave Maria! Ah, tá toda quebrada, não aguento mais, não. É, meu irmão, nós fumar arrumar até é pior do que antes. Olha, eu nem sei o que dizer, sabia? Não, a senhora não tem que dizer nada, tia Firmina. Fique tranquila, tia Firmina. Uma cozinha alagada, um dormitório bagunçado e um banheiro explodido não é motivo pra gente desistir. Sabe por quê? Porque nós somos... Os passos. Ah, mas pra mim era, né, bebê? É não que você não é passo. Oh. É, já que nós pioramos, só tem um jeito agora, né? A melhorar. Tá que pariu, doido. Tem pra ninguém, doido. Pra ficar bem, muito bem, vem também. Que é nós que tá que pariu, doido. Que mundo doido, doido. Quando a vida se embaça na bagaça, seja passa. E na roubada das quebradas, muito trampo nós se lasca. Mas nós é passa. Nós desenrola e arregaça. Tá molhando. No sufoco chamamos pra casa. Que tudo passa. E da desgraça nós faz graça. Que é melhor assim. Nada é tão ruim.
Sim, pra nós que tem só um motivo pra achar que sim, a gente se dá bem. Se dá bem no fim. Tá que pariu. Rapaz, eu sei que eu tô tá todo doído, eu tô quebrado, eu não aguento mais. Tô indo, não. Comodoro Toim. A partir de agora eu sou o comodoro desta colônia. Você tá ouvindo, YouTube? Você tá ouvindo, Romeu? Você tá ouvindo, Zoião? Ei, brinca comigo, Você tá ouvindo também, Halloween? Olha! Ô, Toim, você tá parecendo meu falecido marido. Olha, que eu saiba, comodoro é dirigente de clube naval, né, Toim? Descanso de carroça, você falou imbecilidade muito grande. Você sabe que tem um lago aí, não sabe? Esse lago aí tem mais de 12 milhões de mililitros d'água. Portanto, eu sou o comodoro. Impõe respeito. A gente tem que botar disciplina nesses meninos. Estão chegando. Vamos ali, vamos ali. Vamos recebendo. Tá chegando. Vamos recebendo. Querido, tá chegando. O bicho vai pegar. Meu Deus do céu, já peguei turma maluca, mas igual essa turma aí, a japonesa quer comer sushi, a outra quer fazer xixi. Aconteceu alguma coisa de lá pra cá, o senhor viu? Muitas coisas com esse povo aí. Algum AB ferrou o olho do senhor? Você tá maluco, rapaz? Você tá maluco, rapaz? Tu não tá vendo que foi um acidente? Ele bateu a cara aqui no negócio. Que acidente? Só peço a você que não repare na brincadeira. São brigadões, né? É porque como o senhor tem um farol baixo, eles estão nesse... Vamos respeitar o motorista, é o Alexandre, aí, mas é porque ele é a cara daquele jogador, moço. O Amaral! Não, é o Valderrame. Valderrame! Aqui é Alexandre da Silva Mariano, rapaz. Desculpa, seu Alexandre, o senhor falou que vai esperar no estacionamento, você vai aguentar ficar uma semana lá? Eu trago muita turma aqui, o pessoal não fica aqui nem duas horas nessa colônia de merda. Nossa, a colônia é boa. Colônia é o quê, rapaz? Atenção, menino! Periquito! Periquito, sejam bem-vindos à colônia Periquito Alegre. Eu sou Toinho Comodoro e agora quero apresentar um staff de profissionais que vai estar aqui atendendo vocês durante a sua estada. Eu tenho aqui Pilora. Pilora canta, Pilora dança, né? E é conhecido também como Zoião de Coruja. Vai dentro! Nós temos Reivan. Reivan cuida do entretenimento na área de computação, vai ensinar vocês a mandar nudes. Vocês vão amar! E temos ali no nosso corpo administrativo o Romeu, não é? Conhecido como Descanso de Carroça. E temos a nossa dona Firmina, que vocês podem chamar, com todo respeito, de tia Firmina, que vai mostrar agora o alojamento para as meninas. Vem cá, quando é que a gente se perdeu e veio parar nessa caatinga? Aqui só tem Paraíba. Isso é nojento. Meu avô, isso é nojento. Olha, é um burro mesmo. É piada, é brincadeira. Atenção, silêncio, por favor. Periquitos, por favor, isso aqui é um ambiente de entretenimento. É um ambiente de diversidade onde o amor e a paz coexistem entre si dentro de uma psicologia sociológica prática. Então, eu quero que vocês respeitem. Tia Firmina agora vai mostrar o alojamento das... Meninas, por favor, me sigam. Fiquem tranquilos, meninas. Aqui não tem carrapato, viu? Carrapato? Não. Eu falei, vamos entrando. Atenção, hein? Aqui o nosso hotel é 4 estrelas, porque a 5ª estrela são vocês, ok? É isso mesmo. Entrando. E eu apresento com muito orgulho o mega, o ultra dormitório masculino. Onde você vai ter aqui goteiras naturais da cachoeira. Aí vocês decidem quem dorme em cima, quem dorme embaixo da as camas. Eu achava que ia ser ruim, hein? Mas isso aqui tá bem pior. Menino, vai nojento. Meu abuso. É naturalmente que poderia ser mais luxuoso, não é verdade? Claro, poderíamos ter banheiras de hidromassagem, mas que graça teria. Quer que eu responda na frente das crianças? Fica calado. Que história vocês iriam contar para os filhos de vocês, não é verdade? Porque tudo isso foi projetado pelos nossos arquitetos para trazer a vocês conforto, qualidade de vida na estada de cada um de vocês. Nós apresentamos
apresentamos a nossa cama de mogno, madeira de pau duro para que você possa deitar-se confortável com lençóis egípcios. Nós temos também a nossa diversão, que é Cavalinho Amestrado da Cabeça Grande. No Cavalinho Amestrado da Cabeça Grande, onde você vai pinotar dentro da mata, a rocha! E aí você vai se divertir à vontade na colônia Piriquito. Bom, então vocês vão pra cama de baixo e a gente testa de cima. Pode ser? É uma boa ideia, Pedrão. Não, não, não. Peraí, eu não gostei dessa ideia, não. Vamos, minha Nossa Senhora. Tenha fé. Eu tenho fé em mim. Eu não tenho fé nessas madeiras. Vê a podre dessa cama. É o YouTube. É o palhaço. Nossa, Chico, a boepa. Bom, então, enquanto isso, vocês lá atrás, vem aqui pro outro quarto, que o quarto de vocês é aqui. Este aqui é o banheiro de vocês. Jesus amado. Total privacidade. Mas tem água quente, né? Água quente? Bia, vai saber, às vezes. Não, não tem água quente. Não tem? Não, água quente faz mal pra pele, resseca o cabelo. A água daqui é um verdadeiro tratamento de beleza. É. Não, ele vai subir, é tranquilo. Suba, Zilado, suba. Isso, tranquilo. Firme como a rocha. No outro quarto deu tudo certo. Perfeito. Gente, tem 3 seguidores. Não, Bia, para com isso. Galera, segura só. Eu vou ver o que acontece se eu der a descarga. Cuidado aí, né? Tô tomando. Vamos lá. Eu vou puxar a descarga. Gente, olha aqui. Tia Firmina! Menino, calma! Eu vi! É só confusão aqui nessa casa! Eu lá que recebi uma mensagem. E eu nem tinha visto a piscina ainda e com cascata! Uma beleza! Oi! Não tá dando certo, não! Meu Deus do céu! Arranja a toalha! Vamos arrolhar essas torneiras, pelo amor de Deus! É que rola! Bota a rola! Eu tô me sentindo humilhado, menino do cão. Te amo. Tem uma raiva de menino velho. Ai, diabo. Eu falei que era tranquilidade. Meninas, venham ver que espetáculo de banheiro. Vamos entrando. Vai entrando, vai gostando. Vamos entrando. Batizado pela chegada de vocês no Piriquito! Pedrão, até que dessa parte eu gostei. Agora vocês vão ter história pra contar. Isso é só o começo. Eu tô achando que é o fim, hein? Dor. Tristeza. Não morrer. Caetano Veloso. Para, Rivão, arrego, mas para que isso é chato. Tá doido? Gente,
eles já foram. Não quiseram ficar de jeito nenhum. Não, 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 mas a gente tem que encontrar eles e convencer eles a ficar. Senão sou um homem morto. E vocês também. Eu não sei se tu precisasse tanto desse dinheiro. Eu ia achar era bom. Porque o menino é nojento, meu abuso. O problema é que a gente precisa desse menino velho nojento do meu abuso, cara. Ah. Calma, vamos. Olá. Olá, boa tarde. Boa tarde. Prazer, sou Denise. Muito prazer. Monitora da outra colônia. Olha, eu tô muito prazeroso de conhecer você. Eu sou o Toninho, eu sou o comodoro aqui da colônia. Comodoro de colônia de férias, é a primeira vez que eu vejo. É a primeira vez que eu vejo, porque nunca foi feito, sabe? Nós temos a marca da inovação, é novas tendências agora. Que bom, que ótimo, porque nós vamos compartilhar algumas áreas em comum. Ave Maria, eu adoraria compartilhar as suas áreas. Bem, o ônibus dos seus coloniados atolou. Maconhado? Coloniado. Mas aqui tem maconhado não, né? Aqui tudo é menino bom, menino bem criado. Você tem problema na cabeça? E a senhora disse o quê? Coloniados. Ah, ela falou coloniados. Ah, o ônibus deles atolou e está impedindo, bloqueando a passagem do ônibus dos meus meninos. Gente, é melhor vocês irem lá. É mais uma chance de convencer eles a ficar. E aí, galera, vamos lá? Não, vamos, vamos lá. Vamos resolver isso aí, viu? Peraí, parou! O que é que tá acontecendo aqui, pelo amor de Deus? Vocês não têm juízo, não? Olha o que aconteceu, meu Deus! E agora? Como é que fica? Cadê o motorista desse ônibus? Motorista, o que é que tá acontecendo com esse ônibus, motorista? Atolou! Motorista, você quer fazer o favor de olhar pra mim? Tô olhando! Tem que tirar essa lata velha daí. É isso aí, a gente quer voltar pra nossa colônia. Ué, não gostou? Passa por cima, irmão. Passa aí, passa por cima. Ô, pessoal, não adianta discutir agora. Nós temos que conviver. Isso. Conviver? Mas tem que ser agora, a gente só quer voltar pra casa. Tá bom, mas olha, os meninos já vão tirar o ônibus daí, não vão, meninos? Querer, a gente não queria não, né? E outra coisa, vocês têm que ir embora agora mesmo, agora? Se vocês não tirarem esse ônibus daí, a gente vai chamar a polícia. Não, polícia não, tá doido. A gente dá um jeito nisso aqui no instante, né? Não resolve. Segura aqui, senão vamos tirar esse homem da lama aqui. Bora. Vamos. Bora, motora! Pode acelerar! Parou! Olha, se todo mundo ajudar, a gente vai desatolar isso aqui, gente! Vamos! Nossa! Sujar o pé nessa lama aqui? Você tá maluco! Qual o problema, Maurício? Parou! Nós viemos aqui para aprender o quê? As coisas da vida no campo! Se eu passei a pé, vocês também podem, gente! Vamos! Ô, Denise, o meu sapato é novo. Eu não vou meter ele na lama por causa deles. Ah! Ô! Fala sério! Mas você não precisa meter ele na lama. Pronto, entrega, princesinha. Eu consigo me virar sozinha, tá? Ué, não seja por isso. Vem cá. Chega! Eu sei me cuidar. Uau. Vaza. Dá um beijinho. A parte boa disso aqui, ó, é que essa gentalha aí vai tudo embora! A gente acabou de mudar de ideia. É isso aí! A gente vai ficar! É o seguinte, já que eles resolveram ficar, nós vamos fazer comida pro bando! Será que tem alguma coisa que presta dentro dessa geladeira, hein? Pega qualquer coisa. Adolescente com fome come até a palma da mão. Então eu vou pegar essa cebola aqui, colar nesse tomate e dar uma pokebola pra eles comerem. Não. Vocês estão abrindo essa geladeira pra quê? Pra refrigerar o ambiente. Porque tudo que tinha vocês já comeram. Dispensa, eu vou olhar a dispensa, deve ter alguma coisa lá. Eu não cozinho. Gente, tá vazio. É, pelo jeito, gente. Se a gente quiser comer de verdade, vamos ter que caçar. É isso mesmo, nós não vamos dar o peixe, não. Nós vamos ensinar a pescar. Eu tive uma ideia.
Lá fora tem um tronco. O tronco tá cheio de abelhas. E abelhas dão mels. Certo. Que tal a gente pegar o mel e servir como sobremesa? Boa, Pilão! Garota inteligente! O mel dele é por isso, da inteligência. É isso mesmo, nós vamos garantir o nosso pão de cada dia. Pão? Mas não era peixe? Rapaz, tu só fala melda. Sai daí, sai. Vai, esquece. Passa. A atividade de hoje na colônia é pescaria. Pescaria exige o quê? Pescaria exige paciência e concentração. É isso aí. Você acha que cabe todo mundo nesse barco velho aqui? Meu querido, isso é um barco de última geração. Você pode pescar aqui do deck, qual o problema? Não, você não vai pescar mais do deck, não. Você vai descer por reclamar, vai pescar e pulsar os cabeças de prego que tiver na beira do lago. É isso aí. Recomeçou, já tô de saco cheio. É, e eu tô de saco vazio, eu tô morrendo de fome. Menino, não reclama, nós temos sushi fresquinho dentro do barco, entendeu? Aqui é do produtor ao consumidor, meu filho. Então vamos entrando no barco, vocês vão se divertir muito, vocês estão fora que não vão entrar no barco. Hoje vocês vão aprender a tirar mel de abelha. Vão aprender com os especialistas, os mestres das abelhas. Vocês sabem mesmo fazer isso? Minha querida, a gente sabe tirar mel de abelha e de outros bichos também. Cadê parece que tem outro bicho que dá mel? E o de abelha não tá bom, não? Você tá muito exigente, você tá querendo todo tipo de sarro no meio, porra. Olha, até onde eu sei, coletar mel exige roupa e equipamento adequado. Pra quê, juvenil? A gente pega uma faquinha, dá uma futucada, ele tira, pronto. É isso mesmo, Marujo! Mãos aos remos! Agora tá ótimo. É, mas peraí, a gente quase não saiu da margem. A gente se afastou uns 3, 4 metros. É impressão sua. É que o lago é redondo, cara. Vamos falar da isca certa que é melhor. Achei que peixe comia qualquer coisa. Quem come qualquer coisa é gordo, Ju. Ô, Pedro, olha o bullying. Isso mesmo, isso é bullying. Isso não é permitido aqui, moleque. É exatamente. Se eu fosse lhe chamar de vara de pescar, você gostaria? Pele e osso. Ó, vamos deixar de papurado, vamos falar das iscas certas. Pra peixe galo é milho, pra peixe martelo é prego e pra peixe boi é vaca mesmo. É, mas aqui não tem nada disso. Por isso mesmo, a gente tem que ir na intenção, porque o importante aqui é saber lançar a isca, entendeu? Romeu, demonstre pra eles como se lança uma isca, por favor. Isso, Romeu. Módulo pendular. Movimentando a sua vara, Romeu, para lá e pra cá. Movimento já! Aê, pegou um peixeira, hein? Toma, tô indo. Roupa especial? Que roupa, menina? Tá doida? É. Tu tá vendo um carolão desse? Tem um sol quente medo em cima da gente? Vai usar roupa? Tá doida? Tá doida? Tá doida? E aquela fumacinha que acalma elas? Pra que fumaça? Isso aí fica pior, porque as abelhas ficam lombradas. O mel fica qualidade ruim. Ó, se as abelhas forem africanas, é melhor usar a roupa e a fumaça. E pra que vai ter abelha africana no Brasil, meu filho? Que flor é essa que não tem na África? O cara tem que vir aqui pegar... Ô, jumento intelectual. Menino, tu nasceu onde? No Brasil? Tu é brasileiro. Se as abelhas estão no Brasil, elas são o quê? Brasileiras! Jumento. Peguei um peixão, cara! Ué, então puxa, Doinho, puxa! Eu tô tentando, Tá doido, tá doido? Não tô conseguindo, não! Puxa daí, Doinho, puxa daí! Eu acho que é um pintado ou então uma onça! Puxa, pegou, pegou, puxa, Doinho! Aqui não, palhaço! Se eu tivesse visto, eu tinha acertado, viu, Benhão? Peraí! Abusado, hein, moleque? Vamos ver que é abusado, então! Da sobremesa, tá garantido. Eu acho que elas são as africanas mesmo e elas são bem agressivas. Tu já pegou, olhou o passaporte delas pra saber se elas são da África? Ô, menino jumento. Me ajuda aqui, gente. Me ajuda. Rodrigo, puxa ele. Pelo amor de Deus, Toim. Calma. Toim. Você tem que fazer a inspiração boca a boca nele. Faz você, que é amigo dele. Eu sou casado, dá licença.
Covardão. Isso é preconceito. Covardão, deixa eu fazer. Vai! Vai, vai logo, vai logo. Tá dando certo? Quieto, que elas não gostam nem de barulho. Ai, meu Deus, agora eu vou falar baixinho pra não atrapalhar a mamãe e a abelha e o soninho dela. Fala baixo. Mistira, rapaz. Ó, dona Veia, tamo entrando. Vai lá, mexe com vou assim. Tacar o pau. Será que elas falam português? Eu sei lá, mas mete o cacete aí. Com licença, obrigada. Mete o cacete. Vou meter ele a pau. Um tutorial de como tirar a abelha. Ai, vamos. Foi muita abelha, doida. Na nossa cara, doido. Será que os meninos estão se divertindo, hein? Só se for da nossa cara, doido. É, não é do jeito que a gente imaginou, mas já é alguma coisa, né? Isso porque a gente ainda nem resolveu o problema da comida, né? Ó, os meninos pescaram uns peixinhos aí. E detalhe, os peixinhos gostaram da gente. Estão chegando. E se a comida for ruim, eles não vão ficar. A gente não pode deixar eles desistirem da colônia. Porque assim que o China for solto, ele vai vir atrás de mim, da gente. O que ainda dá uma certa tranquilidade é que ele ainda está preso. O importante é que o seu habeas corpus já está sendo julgado. E logo, logo o senhor vai estar solto. Eu vou me vingar dessa família todas. O pai está preso, da filha. Essa escapou, mas esse é Romeo. Romeo? Não vai escapar. Tá já em meu coração. Quê? Romeo! Ah, bebê! Pera aí, rapaz! Aqui o peixe! Um negócio podre. Tem que começar lavando o peixe, piloto. E eu tô fazendo o quê com ele aqui? Lavando, não? Hein? O que é que eu tô fazendo? Shampoo, bebê! Shampoo, ou por acaso você vai querer comer um peixe com escama de ponta dupla? Calma, que vocês estão falando com o maior chefe de cozinha que Bom Jesus já produziu. Primeira coisa que eu já vi mamãe fazer, cebola. Sai do meio, Mortícia. Ó, tem que botar longe da cabeça do animal, tá? Pra não irritar os olhos do bichinho. Agora pronto, eu não vou botar pimenta porque o peixe tem hemorroida. Tá doido, tá doido, tá doido, tá doido? Então bota alho, cara. Alho sempre fica bom. Duas cabeças e meia. Aqui já tem duas cabeças, opa, ó. Opa, aqui tem a meia. Tá doido? Jota. Ai, bebê. Tem uma erva, não? Botar aqui dentro. Ervinha. Eu vou na horta agora, é pra já. Segura o peixe, babai. Ai! Chegou! Aí! A erva! Mas isso aí é capim! Não deixa de ser erva! O que Deus fez não faz mal! Amém! A rocha! Tome! Ux. Vamos cheirar! Ô, cheirinho, ó! Ô, cheirinho, ó! Tá gordinho! Tá só tá fode! Comida! Comida! Acho que deu alguma coisa de errado aí. Tem nada errado aqui, minha filha. Não tá bonito, ok. Mas beleza, não põe mesa. Senta! Isso aí, pra mim tá ótimo. Super exótico, diferente. Gente, que cheiro é esse? Não, não tem cheiro nenhum, menino. Vamos sentar, vamos comer. Arrozinho delicioso pra acompanhar. E é um arroz bem firme, tá, filho? É, tá bem firme mesmo. No
vai nojento, meu apuso. Pegar um burro, sim. Vai comer, nojento. Bora, todo mundo comendo. Vocês não sabem o que estão perdendo. Ah, eu tô perdendo a coragem. Eu quero avisar pra vocês, adolescentes, que esse arroz é um arroz exclusivo do nosso chefe da periquita. Não é pra mastigar, é pra chupar. Chupa! Chupa! Não vai comer também, não? Não, vou embora. Tem que comer. Tem que comer. Vou comer, porque tá show de bola isso aqui. Nossa, essa gororoba tá um horror. Tá gostoso. Eu já disse que sem sal eu não como. Não tem uma mostarda ou um ketchup aí, não? Eu não vou conseguir engolir isso aí, não. Eu desisto também. Gente, que barulho é esse? Nossa, os pássaros. Não tá acontecendo nada, gente. Calma. Eu primeiro, não. Coloca um pouquinho mais pra mim aqui. Claro. Uma fome de leão. Vai. Ai, não, cagou. Meu Deus, eu tô me desmanchando! Eu vou transformar no Saiyajin. Ali. A gente topou ficar, mas tem que ter comida. Não gostou do peixinho, não, bebê? A gente tá falando sério. Vocês não têm ideia do que eu sou capaz de fazer. É isso! Vem aqui! Nós vamos dar um jeito. Vamos dar um jeito, calma. Ora, rapaz. Vem gritar aqui, sapão. Vamos dar um jeito. Delegado Alda. Ah, senhor Antônio Carlos. Prazer. Desculpa pela demora e obrigado pela prontidão. Temos alguma novidade? Sim. Nós temos indícios de que os meliantes se encontram numa colônia de férias no interior de São Paulo. Excelente. Mas ainda não sabemos exatamente qual. Isso é uma questão de tempo. Claro. Delegado, um favor pessoal. A hora que for prender esses vagabundos, eu queria estar junto. Perfeitamente. Obrigado. Agora eu preciso ir. É claro. Por favor, me acompanhe. Vai, rapaz! Ali, ó. Lamento. Toma. Ai, meu Deus, eu tô vendo carne. Meu Deus do céu, vocês estão vendo o que eu tô vendo? Rapaz, macho, é um boi, tô com um boi assando, um boi inteiro na brasa. Que delícia, bora pegar, bora. Volta aqui! Você tá louco? Tá doido? Ela não vai dar. A gente tem que pegar. Pegar como, Toninho, cara? Eu tenho um plano. É isso aí, mano. É o plano, é? Não, formiga na minha mão. Ah, olha só. A gente vai ter que ir lá pra dentro. Presta atenção. Rodrigo! Não vou... Rodrigo, já falei duas vezes, hein? Por gentileza. Mas o que é que você está fazendo aqui? Respeite o limite, por favor, e fique na área da sua colônia. A senhora deveria me agradecer, sabia? Porque aqui tem uma onça perigosa, tá bom? Onça? Sim, senhora. Tem onça perigosa, ela come gente e ela, se ela sentir esse cheirinho aí, isso é picanha, meu amigo? Maminha. Se ela sentir o cheiro dessa maminha, não vai dar bem pra vocês, não. Ela vai vir aqui, vai comer vocês e essa outra carne aí, o que é, maminha? Picanha? Ela vai engolir vocês todos. Meu Deus! Eu vi com vocês! Meus meninos, me contem! As onças atacaram a gente, o leopardo! Assim? A onça está aqui, Toinho! Eu estou morrendo de nervoso! A gente lutamos contra ela, Toinho! Vai dar tempo vocês fugirem? Fugir? Então fogem! Fogem! Sai daqui! Fogem! Pelo amor de Deus! Fogem. Eu quero proteger vocês do bicho! E quero proteger também essa picanha. A maminha. Ai, a linguiça. O pão de alho. É tudo nosso. Ó, gente. Pelo visto, deu tudo certo com a onça, né? Você sabia? Foi difícil. Ela quase come a gente. A onça encurralou a gente na hora que... E a carne? Ah, infelizmente a onça comeu, você acredita?
Isso aí que vocês estão comendo, então, é o quê? A onça. Aí. Isso mesmo, a onça comeu a carne, nós matamos a onça e estamos comendo a onça. Isso. E a linguiça? É de onça. Ai, nunca comeu linguiça de onça. Você não conhece? Oh, meu Deus do céu. Não acredito. Cíntia, meu amor, que saudade. Olha isso aqui. É churrasco. Os caras mataram uma onça. Ah, tá brincando, coisa dos parceiros, né? Olha, me diz como é que estão as coisas por aí. Você acha que vai conseguir o pagamento pra fugir e me encontrar? A garotada adorou a colônia. Eu vou conseguir o dinheiro e vou te encontrar. Tá bom, eu confio em você. Mas toma cuidado, tá? Eu não sei onde é que meu pai tava com a cabeça quando ele resolveu entregar o China pra polícia. Ele é perigoso, ele é vingativo. Eu tenho certeza que se ele for solto, ele vai vir atrás da gente e não vai sossegar. Gente! Alô? Droga, conexão horrível nesse lugar. Aprenda a jogar, gatinho. De novo, horrível. Meu Deus do céu! Marshmallows! Quem quer marshmallows? Ah, tem algum trabalhou em circo também. Ei, tia, não tem nenhum gorozinho pra nós aí, não? Ah, as festas daqui não tem bebida alcoólica, não, por causa dos mineiros. Poxa, então a senhora não bebe, não, é? Menino, nem pensar. Se eu colocar uma gota de álcool na boca, eu fico louca. Ave Maria. Que melhor você nem ficar sabendo. Não, não, é melhor mesmo, não. É quem foi que trouxe o violão, hein? Menina, eu te quero tanto. Você tenta e não consegue me deixar de canto. Menina, eu te quero tanto. Você tenta e não consegue me deixar de canto. Vou te falar, eu sei que eu tenho que amadurecer. Mas parte disso é culpa sua que não deixa acontecer. E com você por perto tudo fica diferente. Me atrai brincar comigo com o seu olhar envolvente. Vem comigo que vou fazer você. Parece que ela tá animado, né? Ai, Fê, por que a gente fica nessa, hein? Sem nem falar com eles. A gente podia estar lá, ou eles podiam estar aqui com a gente. Isso é tão mais divertido. Menina, eu te quero tanto. Você tenta e não consegue me deixar de canto. Aê! Aê! Que climão foi com aquele garoto lá no lago, hein? Qual que é o nome dele mesmo? Pedro. Isso! Pedro! Olha, eu só sei que o Rodrigo não gostou nada disso, viu? Bom, ele tá crente que vocês dois estão juntos e... Eu só lamento. Quer saber? Eu vou lá levar uns doces pra eles. Quer ir? Atenção, periquitos! A atividade agora é mímica. Frutas do Nordeste. A primeira. Menina, se você me levar pra onde você for, eu quero ir pro canto. Menina, eu te quero tanto. Hein? Ei, Tuinho, tu bebeu, foi? Cara, eu fui beber aquela garrafa de álcool lá pra poder assoprar o fogo. Bicho, desceu na minha goela aqui. Eu achei tão gostoso. Bebi, foi a safra toda, sabe? Passa a régua, é. Meu Deus, isso aqui não vai prestar, ó. Onde é que eu vou? Menina, eu te quero tanto. Eu trouxe bolo, gente! Oba! Seja bem-vindo aqui, viu? Obrigado, tá? Você é muito legal. É glicose, né? É. Ô, Pedrão, canta uma música aí pra gente. Ah, prazer é meu. Eu pensei que todo mundo lá era ruim, ó. É nada. Ele deixa com os outros. Olha. Posso? Me fala. Distribuir pro outro lado? Olha, no meu olho eu tô falando com você. Ela vai dizer que vai. Vai dizer que sim. O dia chegou e ela não tá afim.
Eu juro, tô tentando entender. Conta do Pedrinho, você fica linda, tão solta. Dança meia-noite, se atrasa pra você voltar. Não precisa preocupar, minha cama é grande, tem espaço. Carolina, o que é que você está fazendo aqui? Eu vim... Sereia, calma, sereia. Ela veio trazer doces, doces, bolos e tortas de rosca e tijolos doces pra gente curtir a noite aí. Mas esses doces são da nossa fogueira. Filha, eu não quero nem saber quem foi que matou o guarda. Eu quero comer marshmallow e mousse no espeto. O senhor bebeu? Ih, bebeu o quê, rapaz? Olha... Tô com muita vergonha, gente. Com a pessoa que trabalha com jovens, ser um bêbado. Bêbado? Não me chame de bêbado, não. Não me chame de bêbado, não. Você não tem a menor condição de conversar aqui. Isso é uma conversa decente. Se eu vou embora, dá licença. Ela não vai, não! Ela não vai embora, não! Não vai embora, você não vai embora, não. Você não vai embora, não. Vamos brincar de nuvem? Brincar de nuvem? É. Eu vou nu e tu vem. Piada velha. Palhaço! A gente não vai resolver nada com briga. É isso. Briga não vai adiantar nada. A gente vai resolver isso no esporte. Agora eu quero paz aqui, hein? É o seguinte, a gente vai resolver isso fazendo os Jogos Olímpicos das Colônias. É, Muito bom. Muito bom. Vai botar na minha cara, cara. Perfeito. Nós temos atletas aqui em todas as modalidades. Eles são todos campeões. Principalmente no futebol. Amanhã. É patente que o decreto de prisão revela mero inconformismo com a ordem de habeas corpus anteriormente deferida por este tribunal. Diante da falta de risco de fuga, concedo a expedição urgente do alvará de soltura do senhor Fukue. Viu? Eu falei que ia tirar o senhor da prisão? Eu não vou voltar mais a essa prisão! Não, isso você pode deixar comigo. Você não vai voltar nunca mais pra prisão. Agora, minha revanche! Esse Romeo, aguarde por mim! Tudo bem, a gente vai encontrar o Romeo, não se preocupe. Acho bom! Quem perder, não vai ganhar nem perder. Só tende, né, a ganhar. Certo. Bom, o que importa é que até agora a gente tá empatado, a decisão vai ser mesmo aqui no futebol. É, e a gente precisa mesmo passar por isso? Olha esses uniformes. Esses uniformes eram de uns meninos menores que deixavam lá na colônia. Se tá ruim pra vocês, imagina isso daqui pra mim. Reclama não, rapaz. Camisa não ganha jogo não, cara. O negócio é bola no pé, meu amigo. Exatamente. E outra coisa, não vamos jogar na estratégia. 4-3-2-2-1. Que isso? É igual o guarda-chuva. É fechando e abrindo pelas pontas. É o esquema tático. 1-4-3-3-2-1. Mas isso dá 14. Menino, nós vamos entrar com força máxima, botar pra lascar. Ué, mas a gente joga com 5 na linha no gol. É só fazer a prova dos 9, meu. Prova dos 9? Sim, meu filho. 14, 9 fora, 6, né? 5 na linha no gol, dá certinho. O Juca vai ser o nosso goleiro. Vem pra cá. Ô, Tuim, mas o Juca? No meu time, todo mundo joga. Isso. É isso aí, aqui não tem preconceito, hein, Caverna? Ah, mas ele podia ficar no banco. Eu não quero esse menino mexendo com dinheiro. É por isso que ele vai para o gol, tá certo? É uma estratégia circular cinética, tá certo? A bola só entra se emagrecer lá do chute, numa trajetória, pra entrar no gol. Isso mesmo. Isso aí, vai. Isso aí, vamos pro campo. É raça. É, a gente é periquito alegre. Oh, que periquito que é? A gente mesmo e ponto. Eu tô dizendo que eu preciso tentar um jeito, vai ser é menino. Ô, menino, é nojento, meu apu. Vai ser ceboso, cara. Calma, calma, joga a bola. Vamos aquecer. Vai dar certo. Vai ser um desastre. Nossa! Tu é
doido, é? Juca! Ai, Juca! Brasil e Alemanha. Está é pior, meu amigo. O Brasil pelo menos fez um. Não vai ter que contratar. Isso! É. Valeu, tia Firmina. Aí, ó. Substituição. Vem cá! Parou! Está aqui escrito um tratado mundial dos jogos entre colônia de férias. Artigo 2, parágrafo 4, inciso 17. É proibida a participação e ajuda de monitor no jogo. A regra é clara. Podem sair! Isso é revolucionário! Roubalheira! Eita, eita, agora que nunca mais a gente vira esse jogo. Aí só um reforço grande, viu, meu amigo? Tu é doido? Só um reforço sobrenatural, viu? Oh! Oh! Ei! Oi? Estão precisando de um reforço aí? É, porque... Já jogou bola na tua vida alguma vez na vida? Tu já jogou bola? Não, deixa ele tentar. Deixa eu tentar. Tu não entende de futebol, tem nem jeito de jogador, não, mano. É um doidinho. Deixa eu jogar aí. Vai, mas. Vai, vai, deixa esse doido rei entrar aí. Vai. Cara, eu tô pensando se eu vou deixar ou não. Ai, juiz, tá falando aqui. Aqui, ó. Substituição. Está escrito aqui no tratado. É proibida a ajuda nesse jogo de qualquer pessoa. Tá escrito isso aí? Tá escrito isso aí, tá? Cada vírgula. Como é seu nome? Falcão. Falcão, Falcão. Pra mim tudo faz, não interessa, tá bom? Pode sair. Obrigada pelo Brasil. Tchau. Agora vai pra disputa de pênalti. Pegar essa bola, eu dou o caneco. Quer dizer, o caneco é nosso. Uhum. Ai, é nosso. Periquito não, nós somos o time dos Parsas. Pô, é raça! É raça! É raça! É raça! É raça! Alô! Atenção! Vocês venceram, sim. Venceram, vocês ganharam. Mas de forma mentirosa e fraudulenta. Que é isso? Tudo como tudo que vocês fazem. Nada a ver. Vocês descumpriram todas as regras. De novo? Eu ia até convidar vocês pra ir numa festa de Halloween super legal, com música, show, fantasias, muito legal. Mas depois dessa, não me apareçam lá! Doida, doida, tá doida, tá doida! É, fresquinhos, vocês são os fresquinhos. Galera, acabamos de receber um convite para ir a uma festa! Eu vou beijar a Denise. A Denise é minha. Vai, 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 vai.
amigos. Pega a Denise pra mim de novo. Vou pegar a Denise pra mim de novo. Aí você põe, você põe. Ai, Denise. Ai, que beijo quente, Denise. Tá esquentando o meu corpo todo, amor. Denise. Quero ver se aquela motosserra funciona mesmo. Vamos lá. Eu aposto que eu vou ser o primeiro a dar um beijo na boca. Nossa, que aposta idiota, hein? Ué, você tá com medo de perder? Ah, seguinte. Quem beijar hoje não precisa arrumar um quarto. Esse é o prêmio. Boa, boa. Bom, eu tô fora, hein? Por quê? Não quer beijar? É, beijar eu quero. Você não quer apostar, valeu? Ô, Juca, pra mim a aposta tá valendo. Ó, eu fecho, hein? Fechou. Sei que você não é GPS, mas tá me deixando sem rumo. Que isso, garoto? Tanta menina aí na festa e você vai dar em cima da monitora. Eu tenho culpa se a monitora é a mais linda do pedaço, bebê. Abusado, hein? Abusadinho, hein? Você quer fazer o favor de me falar o seu nome? Olha só, eu sei que você não saca de previsão do tempo, mas eu sinto que tá rolando um clima entre nós. Ai, meu Deus. Quanto mais eu rezo, mais assombração, me parece. É porque eu sou um fantasminha! Quem? Quem foi que convidou você pra cá? Fantasminha aparece em qualquer lugar, bebê! Já que você é um fantasminha e muito legal, por sinal, por que você não desaparece de vez? Deixa eu te falar uma coisa, olha pra mim. Eu sinto nos teus olhos que tu quer que eu fique, gata. Eu nunca esqueci aquele beijo, sabia? Que isso? Aquele beijo foi apenas um gesto de caridade. Gesto de caridade? Então só tem uma maneira de saber. Garoto abusadinho, hein? Então qual é a maneira de saber? Dando outro! Ai, procura! Hoje você não me escapa. Vou te confessar que tu me deixa pirada. Provavelmente você vem. Provavelmente eu já tenho. Oi? Se vier com a cantada da noivinha pronta pra casar, pode ir embora, tá? Não, eu sei que você já tá morta de ouvir essa cantada. Você também parece bem morto. Nossa, já que eu tirei o sorriso, acho que eu posso tirar o lençol, né? Ai, você! Achei que você só soubesse zoar os outros. Não, eu só pareço ser assim, mas... Sabe que no fundo eu sou um cara legal? Então por que que você faz tanta questão de parecer um babaca? Ué, pra ninguém saber que eu não sou. Saber que você tá... linda hoje? Só hoje? Não. Você é linda todos os dias. Mas é que hoje, você tá incrível. Hoje você não me escapa. Monstro! Aí sim! Se deu bem, hein? É, não vai arrumar um quarto. Eu sabia que você ganha aposta, cara. Aposta? Que aposta? É, que o último a beijar hoje arrumou o quarto sozinho. Não, calma aí. Ô, Juca, não é nada disso. Não é nada disso, não. Eles estão brincando. Eu sou uma aposta pra você, Pedro. Não. Fala pra ela que é brincadeira. Não. Você realmente é um babaca. Me solta! Corre, corre, corre!
sou chofado de respeito. Ah, vem cá. Vem cá, vá com você mesmo. Grandão. Vem aqui, grandão. Alô, alô. Alô, pessoal. Chegou a hora de trazer a grande surpresa dessa noite. Dois caras aqui. Quem? É. Esses vagabundos fizeram um casamento de Cíntia com Lomeu. Tem certeza? Lomeu deve estar lá também. É? Quando foi esse vídeo? Cantou! Alegria! Disposição! Rolando! Vai chegando! Juquinha, tem certeza que você tá aguentando? Acho que não é uma boa ideia você ir até o topo da montanha. Não precisa, eu já fui assim, eu sei como é que é. E não é uma boa ideia porque... Vai me discriminar agora? Bora! Não, por causa do meu peso? Não, tipo, imagina. Vai falar que eu tô fora de forma? Talvez. Fora de forma? Aí, reza de nós falar isso. Bom, vai descansar um pouco, a gente vai subindo. Vamos lá. Vem pra cá, vem pra cá. Paisagem, hein? Olha que lindo. Sobe. O que tá acontecendo? Ninguém passa. Esse acesso aqui vai ficar bloqueado. Ninguém entra e ninguém sai daqui, entenderam? Okay. Acho bom. Você não vai fazer xixi aqui, não. Não. O xixi tá apertado, mano. Mija aí, mano. Não, não vai fazer xixi aqui, não. Uxina! Uxina! O meu vai na frente. Bora, passa! Uxina tá aí com os capangas dele, tio. Meu Deus! Fala baixo, olha o menino, te falei, meu. A gente entra no mato. É hora de agir ou a gente tá aterrado. Na mata! Não tem mais como a gente ficar aqui, tio. E os capangas do China estão bloqueando a ponte. Pela mata não dá pra fugir. E o rio não deixa passar pro outro lado. Calma, mulher. Calma! Ou a gente entra na mata... Ou o China nos mata, a gente tem que chegar do outro lado do rio, ou então arrumar uma maneira de se esconder aqui por dentro. Ai, os meninos? Eles têm que ir com a gente. Ivan, vai lá dentro, tá arrumando a mochila dele, diz que a gente vai fazer um treinamento de sobrevivência, vai. Vamos também. Me leva no colo, por favor. Quem carrega contêiner em piladeira? Bebê! Estou procurando um cara! Lomeu. Lomeu? Romeu. Lomeu. Não tem nenhum Lomeu aqui, não. Aliás, o que é que o senhor está fazendo aqui? Porque só permitimos a entrada de pessoas credenciadas. Só pode se retirar, por favor? Mostras credencial para ela! Meu Deus, o que é isso? Que
Tira essa porcaria de celular! Ei, jovens, a gente vamos ensinar vocês técnicas de sobrevivência. Serão exercícios muito próximos da realidade. Mais do que vocês imaginam. Nós vamos entrar na mata e vamos tentar chegar do outro lado do rio, ok? Silêncio, viu? É muito importante o silêncio, porque no mato tem muitos animais. E os animais podem aparecer do nada e pegar a gente pela pescoço. E presta atenção, esse teste é pra ser bem realista, pra vocês sentirem na pele como é a situação de perdido na selva. Foi claro? Só precisa colaborar. Tá, vou colaborar. Essa show não foi aqui. Esse show foi aqui. Quem é essa Bia que postou o vídeo? Essa menina aqui, essa Bia, ela é de outra colônia. Manda mensagem para essa Bia. Mas eu não posso mandar mensagem para a Bia. Por quê? Eu tenho o telefone Denise, dela. Eu tenho o número dela. Então manda mensagem para ela. Manda logo. Manda logo. Isso é Kung Fu? Quase, minha cara. Agora é de capciosa. Mas é o Kung Fiofó. Uma técnica sorrateira que atinge o inimigo por trás, deixando ele totalmente desnorteado. Mas ela usa mais os pés ou as mãos? Os dedos! Juntos! Se quisermos um ataque na retaguarda e separado em formato de V, por cima, atingindo as vistas do adversário. O objetivo aqui nessa luta é sempre o olho. Qualquer olho. Ei! Cotovelada no amiguinho! Ei! Cotovelada no outro amigo! Ei! Dedo no olho de Tandera! Ei! Não vou brincar mais, não! Ai. Pronto, meu amigo, tá tudo pronto! Pronto o quê? A nossa jangada. Ué, isso aqui é uma jangada? Sim, meu amigo, um pouco compacta, menor que as outras, mas é. É, mas peraí, mas nós três vamos subir isso aí? Meu amigo, só cabe dois, a bicha é pequena, é dois por vez. Ah, não, nem um nem dois, eu não vou subir nisso aí, não. Oh, meu Deus, eu não sei por quê. Ei, esse aí me lembra aquela história do homem, o capim, o bode e a onça. Eles tinham que atravessar, só que ia dois por vez. Ou o homem levava um ou levava outro. Qual é o mistério disso aí? Qual é? Primeiro pega o capim, depois a onça, depois o bode. Meu pronto. Amigo, se o homem levar o capim, vai deixar a onça com o bode. A onça vai, ó, comer o bode. Então leva a onça. Se levar a onça, o bode vai ficar com o capim. Aí o bode vai fazer o quê? Como o capim. Então já sei, leva o bode, porque aí vai ficar a onça e o capim. E onça não come capim, que eu nunca vi onça vegetariana, nunca vi onça fazendo detox. É, eu posso falar uma coisa? N.O. tio, nunca. Ivan, o que que vai acontecer? Sim. Ele vai levar primeiro o bode, certo? Uhum. Aí volta, pega o capim. Quando levar o capim, deixa o capim, traz o bode com ele. Quando for pegar a onça, deixa o bode, leva a onça. Aí, por último, é que ele volta e pega o bode. Você foi me enganar, porque você não falou esse negócio de bode, leva e traz de bode. Você não falou isso aí pra mim, não. Você é um pilantra. É melhor ser um pilantra do que ser um jumento. Você é um pilantra. Calma, não sabe do bode dele. Deixa eu falar uma coisa. Fala! A jangada afundou. Meu Deus, e o bode? E o capim? E a onça? Vamos, sinalzinho. Deixa só. Ah, eu acho que eu achei sinal, gente. Achei sinal. Ju, vem. Contato com a civilização. Vida inteligente. E aí? Que mensagem é essa? O quê? Quem que é Fukue? Fukue? Não sei. Ela recebeu uma mensagem. Agora, só espera. Tô com o pessoal da outra colônia. Se até o fim da tarde vocês não entregarem o Lomeu, eles vão desaparecer dentro do lago. E não chama a polícia, não. Assinado, Fukue, o China. O China! Por isso a gente veio pra mata. Eita, mas é um gênio mesmo, hein? O que que a gente vai fazer? E se eu me entregar? Não, não! Se eu me entregar, eles vão embora. Não tem nada de se entregar. Nós somos os passas. Um passa não entrega um amigo ao inimigo. Nós somos os passas ou não somos? Nós vamos a enfrentá-los. Então a gente tem que dar um jeito de tirar os meninos daqui. Uhum. Não, mas como assim? A gente não vai deixar vocês sozinhos nessa cilada. Não é não, galera? É. Claro que não. Olha como ele é bonzinho, menino. É nojento, nosso abuso. É muito bonzinho. Eu sempre acreditei nele. Eu nunca falei mal dele. Gosto dele. Mas peraí, como a gente vai enfrentar eles? Vocês não disseram que eles estão armados até os dentes? A gente não tem arma, não tem nada. Não fale bobeira, gênio. Antônio Conselheiro Cabra Macho, com seus 100 homens... E naquele tempo não tinha zap-zap, mas ele trouxe o grupo e não entregou canudos. Pois é, tava tudo armado, mas mesmo assim morreram tudinho. E foi? Tudinho. Ficou. Ah, os espartanos, por sua vez, enfrentaram os persas
E até que foi... É, também morreu todo mundo. Ixi, Maria, tudo, hein? É. Os homens estão lá fora. Os homens perigosos, alta piroculosidade. Arruma de homem com mísseis, balas, canhões, tiro de metralhadoras, déjà vu, calypso. Eu me enfrento um negócio desse todo, Deus me defenda. Ai, Jesus. Então vamos mudar. Já sei. Nós vamos arrumar uma estratégia de guerra. Guerra! Levanta, não. Isso, deixa eu soltar agora. Levanta. Força, vai, caramba. Meninas, é pra encher essas mochilas de manga. Faz igual a mim. Que jovem não apareceu. Todo mundo para fundo do lago. Agora é fogo. Aí, boa! É tiro, porrada e bomba! Conheço. Pode aproveitar, senhora delegada, e prender esses três aí. É isso. Agora, doutora. Foram eles que fugiram do hotel sem pagar a conta. Doutora, por favor, eu sei que eles fizeram muitas coisas erradas, mas eles salvaram as nossas vidas. Foi. É verdade. Toda hora. Olha, a polícia agradece a ajuda de vocês, mas só quem pode liberá-los é o queixoso. Nesse caso, é o senhor Antônio Carlos. Olha, eles podem ter errado. Mas ensinaram muita coisa pra gente. Boa, garoto, boa! É, e eles são bem legais com a gente. Bem legais, é. Eu aprendi a ficar sem o celular por causa deles. Exatamente. Ô, Glória! Até eu que sabia tanto, eu aprendi. É. Bonitinho. E eu aprendi a não julgar as pessoas pela primeira impressão. É, boa. Eles salvaram a gente. É, exatamente. Toda hora, eles são muito legais. É hora, não. Gente, espera. Seu Antônio Carlos, não tem alguma coisinha que a gente possa fazer pra eles não irem presos? É. Só uma coisinha. Gente, é do bem.
Ok? Okay. Pode tem, pagar. Tem sim. Mas... vão ter que pagar a dívida trabalhando. Justo. E não vão poder escolher o tipo de serviço que vou fazer, não. Olha, se tem uma coisa que a gente não tem medo, é admissão difícil. E a gente começa amanhã. É. E quem garante que vocês não vão fugir que nem vocês fizeram da última vez? Eu garanto. Eu também garanto. Né, bebê? Isso. É sim, bebê. Pra nós, não tem tempo ruim. Dia vivida, dia vivida, dia vivida. Parças, muito obrigado por tudo. Vocês foram demais, como sempre. Eu vou embora, mas eu volto em breve. Hein? É bom mesmo. Você tem que ir, né, Romeu? Infelizmente, a gente só tem dinheiro pra uma passagem. Ai, que vontade de ir pro exterior com você, Romeu. Ó, oh, cara, sim, eu quero desejar boa sorte, tá? A gente se encontra aí pela frente. Romeu, cara, mano, tem que pensar pro lado positivo, pois, né, mano? Vamos tá tudo junto já já de novo. Vem minha mulher também. Vai! E tu não vai morrer, agora tu vai morrer em inglês se tu morrer lá. Te amo. Vai, Romeu, já já nós estamos de volta. Tchau, tchau, menina. Tchau, meu. Cuida dos meus parças, hein. Vai, Romeu. Vai lá, papaizinho. Vai devagar, Romeu. Devagar, mano, já é correr não. Romeu? Ó, tá aí, ó. Coraçãozinho. Ai, eu tô triste. Tanta fala, nunca feliz. Já Romeu! Deus te abençoe, cabeça de boi. O que vocês estão fazendo aí, rapaz? Se o gerente do hotel pegar vocês dois aí de bobeira, vocês não é preso, viu? Aqui é só dando uma carguinha, Toninho. Tava só um pauzinho, mano. Como é que eu vou fazer pra ligar isso aí? Depois chama essa porcaria de telefonia sem fio. Aqui tem um espaço aqui, ó. Tem espaço de nada, rapaz. Deixa de besteira, rapaz. Frescura pra ligar um negócio desse. Só porque tem uns fios aqui. Me dê aqui que vai, eu ligo, vai, rapaz. Bota aí. Vai ligar isso aí, rapaz. Tá aqui, pronto. Ô, isso não dá certo, aí, não. Não aconteceu nada. Não tem carga, não, rapaz. Eu nem liguei ainda. Ivan, caramba. Que aí? Cadê o disjuntor? Onde é? É disjuntor não, doido. É resisto. Ai, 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 tá queimando meu dedo. E onde é que fica, mano? Ah, eu acho que essa caixona aqui, ó. Aqui, ó. Aqui, ó. Tem, aqui, tem, ó. Abre aí, abre aí. Puxa aí. Peraí. Aí, ó. Aí. Ei, negada, como é que nós faz pra ligar isso aqui agora, macho? Olha aí, ó. Dois fios, um amarelo e um vermelho. Eu acho que é o amarelo. Eu acho que é o vermelho. Rapaz, isso aqui tá parecendo aquele filme de guerra, né, não? Que o cara tem que desligar a bomba, né? Que o cara não sabe se vai ligar o fio vermelho, se vai ligar o fio amarelo. Eu, se eu trabalhasse pro filme desse, sabe o que eu fazia? Eu sentava a chibata nos inimigos, fazia os fios tudo da mesma cor. Sim, mas aqui tem duas cores diferentes. Um amarelo e um vermelho. Eu ligo qual? Eu boto sair com o vermelho. Eu vou na tua. Vai. Liga esse aqui com esse. Vai, liga. Bota a luz aqui. Vai. Vai. Mas que tá que pariu, doido. Que mundo doido, doido. Quando a vida se embaça na bagaça, seja paz. Na roubada das quebradas, muito tempo nós se lasca. Mas nós é passa. Nós desenrola e arregaça. Quando passa no sufoco, chamamos passa. Que tudo passa. E da desgraça nós faz garra. E é melhor assim. Nada tão ruim pra nós que tem. Só um motivo baixa. E sim, nós vamos se dar bem no fim. Pariu, doido, tem pra ninguém, doido, pra
que pariu, doido. Que mundo doido, doido. Quando a vida se embaça na bagaça, seja paz. Nós vamos superar qualquer situação.